amiguitos, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é Bianca, dizendo pra vocês mais um vídeo. E hoje, pessoal, é o meu terceiro vídeo aqui o meu quarto vídeo aqui no canal. E hoje eu estou aqui para jogar Talktown Jet Ski 2. Então, vamos lá. Quando você nasceu? Eu nasci em 2000 e... Aqui... Pronto, gente. Então vamos lá. Ele tá construindo ali enquanto os outros estão andando de jet ski. E o cachorro também andando. Ele falou: ai, eu quero andar, eu quero andar. Ele falou: vou pegar um jet ski, é isso. Será que vai aparecer o nomezinho? Ui! Ah, é só o começo do jogo. Ai! Ah! Ai, gente do céu, eu não sei jogar esse jogo. Ah, tem que ficar com essa lenda assim. Ah, entendi como é que é agora, gente. Porque eu não sei jogar, desculpa. Eu já joguei esse jogo uma vez. Só que aí, gente, eu não lembro, porque já faz tempo que eu já joguei esse jogo. Aí eu resolvi, quando eu tava fazendo a capa, pra um vídeo tipo assim de fundo do mar, eu tava fazendo a capa, né, pra uma coisa de fundo do mar, né? Aí eu falei, vou jogar um jogo de fundo do mar, porque já que eu tô fazendo a capa de fundo do mar. Aí então, gente, eu instalei vários jogos, só que eu não gostei de nenhum. Aí eu resolvi instalar esse. Por que esse? Porque esse é muito legal, porque é mais divertido, é mais com emoção. Então vamos lá. Agora é com 2. Vai! Eu tô com um jogador aqui. Não. Eu tô competindo com a Angela. Ah, não, eu tenho que passar desse jogador. Primeiro! Chegou. Agora, gente, eu vou desbloquear. Ganhei muito dinheiro. Só que eu não lembro que esse jogo era online, não, gente. Vamos lá. Go! Eu quero saber se faltou alguma pessoa. Ah, não. 3 pessoas. Não, gente, eu não vou 3 pessoas. Primeiro lugar, gente. Vamos mais uma rodada. Gente, eu tô indo da frente. Eu posso você. Não vi ninguém chegando, eu tava muito na frente. Gente, que passada. Gente, eu vou jogar só mais uma rodada, só mais uma, tá, gente?
tô indo muito ruim. Pera aí, gente. Ai, gente, o negócio bugou aqui. Vai. Gente, eu ganhei, eu não acredito. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Um beijo para todo mundo e fui!